nos comprometia, benedicat Virgo Maria. Queridas mães de Schanstatt, estimados Schanstattianos e todas as mães que nos acompanham nesta live de hoje. Estamos vivendo o mês de maio, mês dedicado à querida Mãe de Deus, a nossa mãe, rainha e vencedora, três vezes admirável de Schanstatt. Também dedicamos um carinho especial a todas as mães neste mês a elas dedicado. Temos motivos muito especiais para elevar ao máximo neste mês a nossa expiação e colher as nossas flores espirituais através de nosso esforço na autoeducação, na autossantificação pessoal. E mesmo não podendo estar fisicamente aqui junto à querida Mãe de Deus, nós queremos entregar a ela, agora no momento de silêncio, todas as flores que nós colhemos em nosso dia a dia, as nossas renúncias em não poder estar participando dos nossos encontros, de estar aqui. Também queremos elevar à Mãe de Deus as flores do nosso esforço, das nossas alegrias familiares também que podemos saborear neste tempo. Queremos elevar as nossas renúncias, as nossas alegrias e também os nossos pedidos à querida Mãe de Deus. No momento de silêncio, nós queremos contemplar a imagem da Mãe e entregar a ela todas as nossas flores. Vocacionadas, elas provêm aqui do Rio Grande do Sul, das cidades de Seberi e General Câmara. Também temos jovens aqui conosco de Pernambuco, vindas de Garanhuns, Jupi, Cachoeirinha e Selita. Nós queremos agradecer à Mãe de Deus que essas jovens também querem ser uma pequena imagem dela, uma viva flor no seu grande jardim. E hoje elas vêm saudar as suas mães que acompanham e a você, querida mãe. Estamos no mês de maio, mês consagrado a Maria. E aqui no Santuário do Amor queremos consagrar nossas queridas mães. Querida mãe, rainha vencedora, três vezes admirável de Xanxi, aqui em teu Santuário do Amor te saudamos com imensa alegria e com todo o amor que temos por ti. Deus Pai, em sinal de sua misericórdia, enviou o seu Filho unigênito para nos salvar e te elegeu para ser sua mãe. Te honrou com o esplendor de todas as virtudes. És a mais bela criatura, superada somente pelo Criador. O tabernáculo puríssimo que um dia daria a
natureza humana ao próprio Filho de Deus. Que mistério tão profundo! Como filhos, neste mês a Ti dedicado, queremos agradecer-te por cada dádiva que Teu amor constantemente nos presenteia. Obrigada, Mãe de Deus, pelo Teu sim fiel e perseverante à vontade de Deus em Tua vida, mesmo em meio à cruz e sofrimentos. Obrigada por nos aceitar como Teus filhos ao pé da cruz e sempre de novo nos abrigar em Teu coração materno. Obrigada, querida Mãe, pela Tua fidelidade à aliança de amor que selaste com cada filho de Shasta e por uma torrente de graças a partir de cada um dos santuários onde Tu estás vinculada, mas também a partir de cada santuário lá e de cada imagem peregrina que visita as famílias. Obrigada, Mãe de Deus, por estar presente em nossa vida, por nunca desistir de cada um de Teus filhos, mesmo quando nos afastamos de Ti. Obrigada, querida Mãe, por cada uma de nossas mães que hoje queremos Te entregar. Abençoa e protege-as. Concede-lhes as graças que mais necessitam para ser uma viva imagem da Tua maternidade. Pois sei que com você.
saudar com grande gratidão a cada mãe, junto a Maria em nosso santuário. Lar é onde se encontra uma mãe, onde pulsa um coração que se realiza no servir, que pelo seu sacrifício silencioso cuida da saúde de cada um dos seus, que alimenta e nutre o corpo e a alma, que pelo seu testemunho de vida aponta a todos o caminho a seguir e pelas suas incessantes preces prepara o nosso caminho até Deus. Mãe é aquela que não hesita em passar noites em claro, que se alegra com cada pequena conquista e também a qual em cada correção, mesmo que seja dura, se revela repleta de amor. Pela ternura, força, amor e fé que são refletidos em cada mãe, vemos a dádiva da maternidade na vida de cada mulher. Nosso sincero e verdadeiro obrigada, que se une à gratidão de todos os filhos espirituais e físicos, quer estejam perto ou longe, a todas as nossas mães, que são reflexos da querida Mãe de Deus em nossas vidas. Obrigada a você, mãe, por assumir o dom da maternidade e assim revelar ao mundo o sorriso de Deus, através de cada criatura humana que é dada à luz. Obrigada a você, mãe, por sua fidelidade à família, pela qual o amor a faz passar pelas dificuldades. Obrigada a você, mãe, por sua fortaleza em meio às dificuldades e por levar a todos os âmbitos sociais a feminilidade querida por Deus, com a riqueza da missão e da essência da mulher. Obrigada a você, mãe, que como Maria, leva Cristo ao coração de todos aqueles que lhe são confiados. Obrigada a você, mãe, por assumir e conservar a missão da maternidade, por vivê-la com dedicação, amor e responsabilidade. Obrigada a você, mãe, por nos ensinar a amar, a perdoar, a lutar, a não temer os desafios e a enfrentar as dificuldades como tarefas presenteadas por Deus. A cada mãe, nosso obrigada, que simboliza a gratidão de cada filho
e as nossas orações junto à mais excelsa Mãe, Maria, Nossa Mãe, Rainha Vencedora, três vezes admirável de Xanxtra. Consagremos-nos agora à querida Mãe de Deus e a todas as mães do mundo inteiro. Como coisa e propriedade vossa, amém. Como coisa.